a gente ia vindo no ônibus, o ônibus tava sem ar-condicionado, um calor terrível. Aí a gente parou aqui no alto da... Alto do Araguaia. Alto do Araguaia. Onde tá aqui... Olha lá, Alto do Araguaia, lá. Alto do Araguaia. Onde tá dois Corcel. Corcel 1 e Corcel 2. Vamos mostrar um pouquinho por dentro? Bora. A gente tá querendo pegar um desses dois carros pra gente voltar pra casa. A gente tá aqui no Mato Grosso. Porra. O Fusca, a gente queria o Fusquinha, mas o Fusquinha não vem. É, o Fusquinha não vem não. Olha o painel. Eu acho que eu me engracei mais por esse aqui. Não sei se dá pra chegar lá não, mas a gente tenta, né? Deixa eu abrir o motor. Abre lá. Ó. Eita, loucura da mulher. Vamos ver se o motor, pelo menos o motor parece que tá... Parece que o motor dá pra ir, né? O motor tá bonito. Vamos olhar o outro pra ver se... E aí, Juvenal? A gente vai, porque será? Rapaz, eu tô meio aperreado, sabe? É doido isso aí. É loucura, mas... Eu achei esse um pouquinho feio. Por dentro. Eu não gostei muito desse não. Ele mas é eu... muito simples por dentro, ó. Muito simples. É, eu aparentemente só abri. Eu também não gostei deixa muito. Eu abri o capô dele. É muito simples. É não, por aí não. É ali na frente. Você vai puxar a cordinha. Tem uma cordinha ali na frente. Lá na frente? É, tem uma cordinha lá. Aí, ó. Aqui a cordinha aí. Uai. Puxa aí na cordinha. Ó. É, os dois estão com o motor bonitinho, ó. Eu nunca imaginei na minha vida que eu ia mexer em carburador de novo. Carburador. Isso aqui é o que mais dava problema em Chevette, né? Quando eu tive muito Chevette é... Alternador, platinado. Né? Platinado. Tomara que não seja platinado. Tomara que já seja eletrônico. Se já for eletrônico, é massa. Mas se for platinado, tamo na roça. Olha só. E aí, galera? Ajuda a gente aí. Será que a gente vai nessa relíquia? Ó. Oh. Fusquinha ali, agora, se o Fusquinha pudesse, eu ia no Fusquinha. Aí era vapor. Era vapor mesmo. Era bom. E aí, galera? Olha ali, ó. Alto do Araguaia, Mato Grosso. Não sei o que é que a gente faz, meu Deus. Está logo um aqui. Eu vou descer lá pra baixo. Vamos. Tira o teto algum carro. A pedra aqui. Tira então. Vamos. Olha a bagaça. Tira a pedra aqui. Pra gente descer e testar o bicho. Pronto. Vai enroscar no carro. Eu seguro aqui. Pode ir. Cada doido tem sua mania. Essa é a nossa. Vou pegar. Será que vai pegar, gente? Chegou a hora do vamos ver. Chegou a hora do vamos ver. Vamos ver se vai pegar. Eu vou pegar o tiro aí. Vai pegar. Porque tem muito tempo parado, mas vai pegar, viu? Vai dar certo. Olha. Nós tá inventando. Olha o que nós tá inventando, viu? Por favor. Despegou, pegou e despegou mais uma vez. Eu acho que vai ter aqui. Pera aí, só carburador aí. É, tem que limpar o carburador. Estamos preparados para limpar o carburador daqui até lá. Pode só bater. Questão de carburador fogando. É, se você quiser levar isso aqui, ó, você que tá procurando um Corcel 1, o Corcel 1 tem aqui, ó. Vou deixar o contato para você quiser comprar ele. Ele tá no Alto do Araguaia, ó. Alto do Araguaia, Mato Grosso. Tá aqui, ó. Corcel 1. Vou deixar o contato aqui agora para vocês que quer comprar esse Corcel aqui, você que é colecionador, que tem esse Corcel. Olha o contato aqui, ó. Vende-se 66 é o prefixo 99986-8118. Você compra esse Corcel. Tá bem aqui na beira da pista. A cegonha encostou aqui e levou. Eu vou tentar levar o meu rodando. Mas você que quiser comprar esse, tá bem aqui, ó. Alto do Araguaia.